Galera, bom dia. Hoje eu vou mostrar para vocês aqui um defeito, né? Um Fiat Punto 1.4 Fire 2010. Olha só para você ver. O que acontece? Esse carro está apresentando um barulho na suspensão e já foi trocado terminal de direção, bielita, as buchas da bandeja foram trocadas, conferiu o pivô também, tá ok. E esse carro continua batendo e batendo muito, certo? Onde também foi verificado o amortecedor, se ele tava vazando, tal. E esse amortecedor aqui, gente, ele tá sequinho, sequinho de tudo. O amortecedor da marca Cofap, a marca muito boa. E aí eu fiz o último teste aqui, já que foi trocado tudo, tá tudo certinho, tudo firminho, e não foi achado defeito. O que eu fiz? Vamos descartar agora o coxim do amortecedor. Como você pode fazer isso aí na sua casa aí? Já para chegar e saber diagnosticar se o coxim está bom ou não está. Vou te dar uma dica. A dica é o seguinte: você vai desmontar, né, a roda, vai tirar a roda do seu veículo, certo? E aí, após tirar a roda do veículo, você vai chegar aqui, ó, debaixo aqui, e fazer esses movimentos para cima. Se você ver que ele tá movimentando para cima com facilidade, é quase 100% de certeza. Nesse caso aqui eu tenho certeza que é o coxim, e vou mostrar para vocês aí como que o coxim está. Galera, olha a situação desse coxim. Então, nesse caso aqui, foi diagnosticado o coxim do amortecedor está danificado. Após fazer a substituição, com certeza será resolvido o problema. Espero ter contribuído aí com quem está passando por esse problema aí, ou algo parecido. Até mais.